Fala galera, falando da Canais, trazendo mais um vídeo para vocês. Desta vez nós vamos ver como é fácil, bem tranquilo, habilitar o BBC Micro. Não tem muito segredo, tá? Na descrição aí eu vou deixar para vocês baixar o disco virtual. Vou colocar o disco virtual aqui na pasta dele, né? Games BBC Micro. Criar aqui um diretório para organizar, né? VHD. Ok. Vou pegar aqui na meu disco local. Aí. Nem vou acelerar o vídeo porque é rapidão. Vou ser pequeno, né? Mas tem os principais jogos, tá, pessoal? O BBC Micro é um micro que se popularizou aí na Inglaterra. Aproximadamente 80% dos alunos que estudaram na década de 80 teve acesso aí a um BBC Micro. Bom, diretório transferido. Nós podemos olhar aqui o que precisamos para configurar. Lembrando que agora ele vem com esses readme, né? Então, utilize, pessoal, para entender aí o que precisa. Tá. Tem um compensador aqui. Certo. Beleza. Comandos aqui, riquíssimos comandos. Bom, é basicamente o que eu já tinha visto mesmo. Beleza, vamos entrar aqui no BBC Micro. Não achou uma imagem, beleza. Então, F12 para entrar no menu. Tá aí, só escolher o jogo. Habilitando aqui um compensador. O modelo ali tá certo. Parece que tá tudo ok. Vai receber, eu acho. Tá. Habilitar a mensagem do compensador. Então, vamos habilitar o compensador. Ah, voltou. Então, desconsidere o compensador por enquanto. Depois eu dou uma olhada para ver se tem alguma configuração aqui interessante. Bom, aqui estão os jogos, pessoal. Escolher um aqui. Eu não conheço muito bem a plataforma, tá, pessoal? É mais curiosidade, por isso que eu estou trazendo ele aqui. Passo, apertei, voltou pra cá. Dei um escape agora aqui, lascou de vez.
café, desculpa, educado, hein? E britânico mesmo. Vamos resetar isso aqui. Escolher um outro jogo aqui, galera. Ah, espaço. Vamos pegar outro, galera. Tô apanhando com esse BBC. Bom, até que enfim subiu um jogo aqui. Ó, vamos ver se eu consigo jogar. Não consigo destruir o navio. Não consigo destruir. Ah, os navios são aliados. Eu tenho que destruir, acho que a nave ali que vem atacando. Toda vez que ela passa por mim, tô... Isso mesmo, perdi mais um barco. Aí galera, valeu por ter assistido. Qualquer dúvida, deixa aí nos comentários. Dá uma força aí no canal. Dá um joinha. Dá uma compartilhada aí com a galera. E é isso aí. Valeu, um abraço. Fui!